Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Hoje eu estou no imóvel mais alto à venda aqui em Gramado. Nós estamos a mais de 1.000 metros acima do nível do mar. E por falar em mar, olha esse mar verde, lindo, maravilhoso. Essa cobertura está com excelente preço, ela é única, é um dos imóveis mais raros do Brasil, não tem à venda. Eu vou arriscar dizer que é um dos imóveis mais raros da América Latina, com vista para o Quilombo, bem pertinho do centro de Gramado. Em meia natureza, você pode ter todo o charme, conforto, sofisticação de aberturas automatizadas aqui nesse imóvel raríssimo que eu quero mostrar para você hoje. Vem comigo e essa cobertura dos sonhos, preparei algo especial para você e no final do vídeo tem algo que você não vai acreditar. Vamos lá? Então tá, gente, seja muito bem-vindo à sua cobertura dos sonhos aqui em Gramado, na Serra Gaúcha, sala de estar, pé direito alto. É uma cobertura duplex, linda demais, maravilhosa, um dos imóveis mais raros, mais únicos à venda no Rio Grande do Sul. Eu vou arriscar que é um dos imóveis mais raros mesmo da América Latina e do Brasil. Olha essa vista que você tem, meu caro. Olha esse cartão postal lindo, maravilhoso. E agora aqui, baseado em fatos reais, sentado aqui, ó, no seu sofá. Olha que vista incrível. Esse imóvel é aquele imóvel que você tem que parar alguns segundos e ficar contemplando a vista bela que nós temos aqui. E por sinal, eu vou fazer isso, nós vamos parar aqui um pouco, e alguns segundos você fica encantado, apaixonado, deslumbrante com essa vista incrível da Serra Gaúcha, do Vale do Quilombo. Linda vista, né, gente? Sensacional. Olha só, aqui tá mais ou menos 1,60m, eu acho, de altura. Não tem perigo. Embaixo é vidro também, para dar aquela sensação de tudo aberto, né? Tudo maravilhoso. Tem uma sacada aqui gigante em L, olha só. Tem muito espaço aqui, ali atrás também. Uma vez eu vim aqui mostrar esse imóvel, tinha um tucano aqui, gente. Olha só a natureza aqui em Gramado, é sensacional. Deixa eu te falar algo muito interessante. Aqui você vai ter como entrar. Estou atrás da porta de entrada, então você vai ter essa visão. O piso é um piso tabão, madeira, tá? As aberturas são automatizadas com controle. As cortinas, as aberturas são PVC vidro duplo. Aqui à esquerda a gente já acessa um lavabo. Lindo também, todo revestido com papel de parede, espelho. Prontinho para você. Ali é um travertino aqui. E deixa eu te falar algo interessante. Esse imóvel tá com excelente preço. Nunca visto. O preço que tem esse imóvel aqui, meu cara, é preço de apartamento pequeno. Ainda você ganha essa vista maravilhosa, esse quadro. Então entre em contato. O link tá aqui embaixo. Você vai ser direcionado direto para o nosso site.
nós vamos ter o maior prazer de te atender e te mostrar, e quem sabe até você não compre esse imóvel por vídeo, como estão fazendo vários clientes nossos aqui. Estão comprando imóveis por vídeo, meu caro. Graças a Deus. E os vídeos que eu faço aqui para você, eu posso fazer um vídeo para você, comprador, exclusivo, do jeito que você quer, a hora que você quer, uma live, uma videochamada, como você quiser. E você, vendedor, quer vender o seu imóvel? Também entre em contato com a gente, tem um link aqui. Nós temos um plano para vender o seu imóvel em 60 dias. Olha só, a porta está se abrindo sozinha, meu caro. A coluna de vento que passa aqui é linda, é sensacional. Você não consegue ver o vento, mas você consegue sentir o barulhinho dele. Então, vidro aqui do teto, do chão ao teto aqui também. Aqui tem a segunda porta janela com essa sacada aqui maravilhosa. Imagina sentar aqui com uma cadeira de balanço e ficar contemplando o sol nascer. O sol nasce exatamente atrás dessa montanha aqui. É lindo demais. Pena que a gente não tem o privilégio de poder tentar um dia, se você tiver interesse, em fazer um videozinho do nascer do sol aqui, que é sensacional. Pé direito alto, lá em cima tem um espaço gourmet que eu já vou te mostrar. Tudo que está no imóvel vai ficar, então ali é sala de estar com lareira também ali. Aqui sala de jantar, 8 lugares. Temos um balcão, temos sistema de calefação aqui por radiação, radiador, né? Mais sistema aqui de ar-condicionado, então você define e escolhe como você vai fazer aqui o aquecimento do apartamento. Lareira gigante, grande, nunca foi usada. Aliás, esse apartamento eu acho que nunca foi usado. Aqui um espelho maravilhoso, um parador aqui. Olha que sensacional. Que imóvel dos sonhos. Olha a vista. Vista incrível. Uma das vistas mais lindas de Gramado é desse imóvel aqui, pode ter certeza. Mais outra abertura aqui também. Lembrando que o imóvel, ele possui 249 metros de área privativa e área total ultrapassa 350 metros. Aqui é a cozinha, toda equipada, pronta, lava-louça, duas cubas, torneira mando comando, fogão cooktop, espelho para exaustor, móveis sob medida aqui, torre quente, micro, forno, refrigerador, nunca foi usado. Aqui atrás de mim, área de serviço grande. Aqui está o sistema de aquecimento da água. Também aqui está na área de serviço água quente. Aqui já tem um armário instalado muito grande, bem espaçoso. Abertura que sai para entrada e saída de serviço. E aqui um banheiro, então, auxiliar. Normalmente esse banheirinho vai virar o quarto de jogar, né? Joga tudo ali. Agora deixa eu te mostrar a suíte. Nós temos 3 suítes aqui e mais 2 quartos lá em cima. Ou mais 3 quartos, você vai entender o porquê disso. Olha que linda essa vista, meu cara. Então eu vou dar um zoom aqui. Olha isso. Olha aquela montanha lá. Você sabia que aquela montanha lá é um condomínio e atrás é outro condomínio na montanha, chamado Laje de Pedra? E lá nós temos um empreendimento magnífico também que você pode estar consultando, você que gosta de investir. Essa aqui é a suíte principal. Eu já vou te mostrar ela. Deixa eu te mostrar essa daqui primeiro. E nós temos nessa suíte um quadro, uma janela estilo quadro panorâmico. Olha que lindo isso. Lembrando que a gente tá, eu vou arriscar aqui, a gente tá a mais de 1000 metros do nível do mar. E aqui a gente tá em torno de uns 30 metros de altura, mais ou menos. E mesmo assim tem árvores que alcançam a sua janela, meu cara. Olha só que é isso. Exatamente natureza preservada de Gramado. Aqui uma cama casal, cabeceira estofada. Deixa eu botar a mão nessa cabeceira aqui, que até eu tô curioso, ó. Sensacional. Olha a vista que você tem aqui, olha o solzinho da tarde pegando aqui. Linda demais, né? Guarda-roupa, 2 portas, uma porta espelhada. Aqui a gente já vai acessar o banheiro da sua suíte. Prontinho também, chuveiro a gás, box já instalado aqui. Aqui o piso também é um piso click, tá? Piso click. Sistema de calefação aqui também, radiador para deixar quentinho o seu dormitório. E essa é a primeira suíte. Agora, seja muito bem-vindo à segunda suíte. Aqui é a suíte dos guri, dos meninos, dos moleques, dos rapazes. Como é que fala aí na sua cidade ou no seu estado? 2 camas, solteiro. Aqui uma cabeceira também, estofada também. Olha que macio isso aqui. Papel de parede, ar-condicionado split instalado.
abertura PVC, vidro duplo, mais folha pantográfica de madeira. Essa madeira aqui, com certeza, ela é de louro. Linda demais, até o prédio é revestido com madeira também, vista para árvore. Ali você conversa com os tucanos, naquele galho, e naquele outro você escuta o canto do sabiá. Ele vem cantar para você todo dia de manhã aqui. Eu já vou encostar aqui, só para você ter uma ideia como fica charmoso esse dormitório aqui, com essas luminárias. Chave hotel ali atrás também. Aqui é o banheiro da segunda suíte, dá uma olhada, incrível. Espaço muito bom. Vem comigo que agora eu vou te mostrar a suíte principal. Então, seja muito bem-vindo à sua suíte principal, sua suíte na cobertura aqui em Gramado. Cama de casal king, cabeceira estofada, papel de parede, tecido, na verdade, em todas as paredes quase aqui do seu apartamento. Espera para televisor, já tá prontinho, tudo ali, meu cara. E aqui, olha que interessante isso. Nós temos aqui um lugar para você colocar um notebook, para você trabalhar, um home office aqui, um lugar calminho, tranquilo. E aqui um cantinho de leitura, olha que poltrona mais linda, preparada para você. A abajur já está aqui, com essa vista sensacional, meu cara. Você me dá licença até, eu vou fazer aqui, baseado em fatos reais. Essa é a vista que você vai ter da sua poltrona, lendo um livro aqui. Olha que sensacional. Imagina o nascer do sol, aquele laranja maravilhoso, que só tem aqui no Rio Grande do Sul, agora na parte do inverno. Olha que imóvel incrível, até eu vou abrir aqui. Olha que vista sensacional, uau. Aqui é aquele lugar que tu para e fica alguns minutos contemplando. Com certeza, isso aqui vai hipnotizar você se você vier pessoalmente aqui. Eu amo ser corretor, eu amo mostrar coisas bonitas. E eu amo também vender. Quando você compra, eu gosto mais ainda. Aqui nós temos um closet aqui para você ficar linda, maravilhosa e lindo, maravilhoso com as suas peças de roupa de inverno. Vai se encher de casaco aqui, touca, luva. Vai ficar top. Sabe que no frio as pessoas ficam mais chique até, né? Ó, aqui então é o acesso ao banheiro dessa suíte, um banheiro grande. Ele tem espera para banheiro de hidromassagem, chuveiro a gás. Eu não liguei as luminárias aqui, deixa eu ver se eu consigo ligar. Olha só, lindo detalhe, tá? Deixa eu mostrar para você. As tomadas são todas keypad, tá? Então é só um toquezinho. Ó, desliga tudo, ou só liga de cima, liga todas as luzes aqui, automático, tá? Ela tem essa cobertura, tem espera para automação também. Bom, e agora eu quero te mostrar a parte de cima. Lá em cima tem um espaço gourmet, tem um lugar para o cafezinho da tarde que você vai se apaixonar. Aqui a escada é madeira de lei, aqui embaixo dá para fazer uma adega nesse espaço aqui também. É uma ideia maravilhosa. Aqui na serra um vinhozinho cai bem, principalmente naqueles dias frios. E aqui nós temos dois ambientes sensacional. Nós temos essa sala íntima aqui, vamos chamar de sala de estar íntima aqui, linda. E aqui você pode até contemplar essa vista aqui lá para a sala de estar. Olha que lindas montanhas lá atrás, sensacional, meu caro. E aqui nós acessamos então o espaço gourmet. Olha essa churrasqueira toda revestida de madeira de lei. Olha essa ilha aqui, olha onde você vai tomar os seus cafés da tarde. Nessa mesa maravilhosa que tem 2, 4, 6, 8 lugares aqui. Linda demais. Isso aqui é um cinza absoluto. Acho que até um celestone isso aqui. Você pode me dizer? Cadê meu amigo arquiteto e arquiteta? Seguidor do canal. Que pedra é essa aqui? Linda demais. Olha essas poltronas aqui, gente. Novinha. Nunca foi usado isso aqui, meu caro. Olha essa vista aqui, você vai ter daqui, olha só, linda demais, muito lindo. Vamos chegar mais perto aqui, vem cá, vamos contemplar isso aqui. Olha isso, uau, que vista sensacional,
para o vale, vale do quilombo. Sabe que você está a 1.200 metros acima do nível do mar. Então, aqui quando chove, as nuvens ficam mais baixas que você. Você parece que está no céu. Literalmente, as nuvens ficam mais baixas. Você sobe ao segundo céu. Ao terceiro céu, quem sabe isso aí, né? Vai comentar aqui embaixo. Então, comenta se você já viu ou se você já teve essa experiência de você estar acima das nuvens. Não vale de avião, tem que ser em algum imóvel, em alguma região de montanhas que as nuvens ficam lá embaixo. Quando fica nublado, esse vale é um corredor de nuvem. Fica uma paisagem linda, cinematográfica, única. E tu sabe o que é maravilhoso aqui em Gramado? Que a cada meia hora a paisagem muda. Lá na frente já tá vindo um pequeno nevoeiro. As montanhas lá atrás já estão sumindo. Até o final da tarde eu acho que vai estar aqui esse nevoeiro, essa neblina. Então isso é muito lindo aqui na Serra, que você nunca tem a mesma paisagem todos os dias. Sempre muda da manhã para tarde, no meio da manhã muda mais de duas vezes. Então aqui nós temos uma sala de estar íntimo, o espaço gourmet. E nós temos um móvel estilo Luiz XV, madeira bruta também, com a pegada do apartamento. Aqui um lavabo aqui em cima, também prontinho para você, com ventilação mecânica esse aqui, com exaustão, né? E aqui nós temos uma outra área. Olha que incrível isso aqui. Aqui um sofá-cama, aqui é a parte é madeira, tá gente, aqui, ó. É um imóvel muito diferenciado. Um quadro de montanhas aqui. Aqui atrás tem uma porta, eu quero te mostrar. A gente acessa aqui um segundo closet. O closet aqui. E pode ser um dormitório. Vamos dizer que seja um dormitório. Então, vamos contar. O quarto dormitório pode ser esse aqui. E aqui mais uma sala. Então, uma sala de videogame. Vamos chamar por assim. Aqui à direita, nós temos mais um banheiro. Então, são cinco banheiros. Contando aí. São três suítes. O lavabo, quatro. Esse aqui, cinco. O lavabo ali de cima, seis. Aqui, sim, um quarto de casal. Cama casal. E acesso também a um closet aqui, ó. Maravilhoso aqui. Então, são, vamos lá, quatro quartos, cinco quartos, cinco, seis banheiros. Cinco quartos, seis banheiros. Quatro salas, sala de jantar, sala de estar, sala de TV, sala de game. E aqui acessa o quinto dormitório, contando com o primeiro sendo close também. Casal, grande, espaçoso, já está com ar-condicionado split e ainda com a marca Fujitsu, que é uma das melhores marcas que tem, japonesa. Guarda-roupa duas portas, espelhado aqui também. E meu caro, que imóvel mais diferenciado. Que imóvel incrível. Aquela portinha acessa o sótão, onde você pode estar guardando alguma coisa ali. Não tem luz, eu não vou gravar, acessar, isso eu posso te mostrar pessoalmente. E agora eu quero finalizar esse vídeo mostrando para você mais uma vez a vista aqui de cima. E se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Se você quer saber, quer conhecer, quer ver os bastidores desse vídeo, equipamento que eu uso, como a gente faz tudo isso, seja membro do canal. Você que é membro, muito obrigado por ser membro. Deus te abençoe bastante. Você está ajudando o crescimento do canal. E quero agradecer a você que te viu o vídeo até o final. Um abraço do seu amigo Diego Rodrigues. Deus te abençoe, te prospere muito. E aguardo seu contato. Até mais, gente. Tchau.